galera, é agora. Gira aqui a caixa pra dar sorte. Fica girando. Mano do céu! CSGO.net, utilize o cupom RUBI e ganhe 40% de bônus. E esse mês aí, ó, sorteio de uma Medusa, duas Butterflies e uma K47 Vulcan, 4 skins para 4 pessoas diferentes. CSGO.net, site e formulário na descrição. Insane.gg, o melhor site para você multiplicar as suas skins. Para o primeiro depósito, utilize o cupom CACHORRO1337 e ganhe 100% de bônus. Para mais depósitos, cupom DOG30, 30% de bônus. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Fala, rapaziada! Ó, finalmente, Valve enrolou. Mas, ontem, dia 20 de janeiro, saiu a caixa Sonhos e Pesadelos. Aquela minha teoria. Tirando as caixas, né, uma Sonhos e outras Pesadelos, já era. Mas não foi clickbait, tá? Eu realmente achava aquilo, eu realmente acreditava que seria uma possibilidade. Rapaziada, as caixas estão extremamente caras. A atualização saiu há mais ou menos 5 horas atrás. E cada caixa agora tá cerca de 70 a 80 reais. Eu comprei, então, só 40. Mesmo assim, saiu muito cara. Cara mesmo. A caixa tá bonitona e não veio aquela caixa preta que tinha vazado, né? Que a Valve tinha colocado nos arquivos do jogo. Não sei o porquê, mas é fato que essa caixa é muito mais bonita. Tesão! E ó, meu objetivo, obviamente, é ganhar uma faquinha. Porém, se vier essa K, eu já tô muito satisfeito. Porque essa K tá muito louca. Quando revelaram que essa K seria uma das skins da caixa, eu não curti muito. Mas, né, analisando agora em game, ela é muito bonita, cara. Ela é muito bonita, chama muita atenção. Tem efeito holográfico muito louco. Ora o bichão aqui tá azul, ora o bichão tá roxo. Eu curti. Eu, pra ser sincero, eu curti. Essa daqui não é minha, tá? Essa daqui é no servidor AWS. De qualquer maneira, bora lá. 40 caixinhas. Tô aqui na companhia do Felipe e do Paulinho. Salve! Ó, oh, historicamente, os caras já me deram muita sorte. Vamos ver hoje. Sei que vocês vão perguntar quais são as facas, né? Enfim, quais são os itens excessivamente raros. São os mesmos itens da caixa Riptide, né? Da Operação Riptide. Ou seja, dá pra tirar Butterfly Emerald, né? Que não seria ruim. Rapidinho, só pra não deixar passar, outras atualizações, né, que chegaram junto com essa caixa. Houve uma mudança no aspecto visual na medalha de diamante da operação, né? Fiz nenhuma missão da operação, então foda-se. Mas pra quem quer saber o que mudou, tá aí na tela e realmente ficou muito mais legal. E tiveram algumas mudanças no mapa Insertion 2, que tem um mapa que ninguém liga, então foda-se, deixa quieto. Só isso mesmo. Meu vlogueiro deve estar chorando agora. Ele fez 40 vídeos falando que essa caixa viria com uma super atualização. Infelizmente não. Calma, merda! Vamos lá, 40 caixas, Felipe era Paulinho, tô vendo na tela? Tá tudo safe aí? Tamo. Sim. Ó. Quantos? 40? 40. Tá pro setor. Pra ganhar uma P2000, parceiro. É bonita essa pistola, tá? Sem troca. Eu ligo pra isso. Não, mas isso daí é verdade, rapaziada. Essa caixa tem muito item da hora, tá ligado? Os itens baratos, que não estão tão baratos agora porque a caixa é recente, mas enfim. Os itens que ficaram extremamente baratos, eu achei alguns legais. Ó, tem aqui essa M4A1S, que é um item roxo. Então não vai ficar tão cara. M4A1S tá no meta. E, pô, baita M4A1S pica, mano. Minha opinião, obviamente. Gostei mesmo, não. 40 caixinhas. Que vier é lucro, papai. É louco. Só 5-7, paizão. Tá maluco. Ah, não vai vir mais caixinha, né? Para, pô. Quer zicar, paizão? Ó. Eita. O que, mano? Os caras falam como se... Os caras falam como se fosse alguma coisa boa. Mandou beretas. Hoje daí. Amaldiçoada. Tá, eu tô cagado. Isso daqui o clone gosta. Aí, bora, mais uma. É louco. Oh, mas de verdade, esteticamente, a caixa é a mais bonita que o CF já lançou. Eu achei também essa cor aí, bem diferente, mano. Ficou louca, ficou louca. Ó, Zombie Offensive. Meu pai. Então, rapaziada, a caixa tá cara agora porque ela acabou de lançar. Mas assim, daqui a alguns dias essa caixa vai tá muito mais cara, barata. E aí eu posso trazer um vídeo abrindo, mano, sei lá, 50, 100, enfim, várias caixas. Deixem apenas muito like aí pra eu tá fazendo essas loucuras, porque são vídeos caros, né? A que o YouTube não paga? Não, nenhuma festa. Pode zicar. Uma festa só? Uma só pra zicar. Ó, é a única do vídeo. Só pra tirar zica, o resto vai normal. Beleza. Enfim, deixa muito like, o YouTube não paga nada. Então, produzir mais vídeos abrindo várias e várias caixas, muito like e é isso. Muito comentário também ajuda, muita inscrição. Muito amor à vida. Nossa. Mano, caixa de 12, velho.
porque... Ai, as primeiras 20 já estão encerrando, hein? Respeita. Só a parte de 12. Tá maluco, papito? É, no console, né? Ai, meu Deus. Knife. Please. Eita. My dream. Or head item. Você tá sendo zoião, cara. É, já quer faca. Ah, tá, entendi. Zoião. Você é louco. Caixa de número 19. Não vou olhar, só pelo barulho. Eu sei bem o item que veio. Você é louco. Mano. Item azul. Pelo efeito sonoro dá pra saber. Bateu uma salva de palma aqui pro profissional. Quer ver? Vou mutar os idiotas no Discord. Fechar os olhos. Azul. Valeu. Vai, mais 20. As primeiras 20 já era, mano. Se eu compro 1 quilo de feijão e dou pra você, seu cozinho é meu? Não. Então, era pra abrir o console, eu seguiria pra ter errado. Pra vir um item. Nossa, Ria, olha o console, parece um comando, você viu? Cadê? CSAPP, Record Inventory Injected 17. Veio o item 17, vê agora o que vai vir. Será, rapazão? Tô usando, tá? Sério, nunca tinha visto isso. Eu vou te mandar o... Teoricamente é 817. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Tá vendo? É paizão. Vai dar pra saber o item, mano. Tá nada a ver. 23. Tá maluco. Essa teoria é verdadeira e real. Aí na tela aí, pai. O cara vai ficar um pouco lisonjeado. É, abre o zap aí, Ria, pra ver o código do pau. Pra ver a foto, né? Nossa. Ai, cuzão gostoso, mano. Nossa, faltou 4. Tem que vender aqui algumas delícias. Approximated. Bora, vai. Dreams in Nightmare's Case. Pior que edições pesadas do pai tá só. Vai tá só o pesadelo. Penúltimo, olha que idiota, velho. Penúltimo é o número. Nossa senhora, mano. Tá maluco. É a última, rapaziada. É a última, mano. Bora. A galera é agora. Gira aqui a caixa pra dar sorte. Fica girando. Mano do céu! Que isso, mentira! Vai fora! Puta Nossa. Que pariu, mano! Não é possível que ele. Mano, não é possível que ele conseguiu, viado. Não é possível que ele conseguiu, tio. Vou até me inscrever no canal do cara. Puta que pariu. É, Pi, pior que a verdade é nua e crua. Ah, mano, que merda, rapaziada. Eu sou um bosta. Ok, mano, você é louco, tio. Nossa. Lembrou sua mãe essa caixa. Que é isso, mano? Olha isso, galera. Teco-teco, tem. Tem uma meio rosa. Vai ter. Nossa. Rian o quê? Até aquela MP7 ia ser uma bosta, mano. É. Você é louco, mano. É isso, rapaziada. Nenhuma novidade. Ah, se o vídeo bater 10 mil likes, eu posso ser otário mais uma vez. Tamo junto, valeu. Eu ia ficando por aqui, ó. Só lembrando que no canal Cachorro 1337, 2 vídeos novos todos os dias. Então se inscreva aí, ative o sininho. Deixando essa brincadeira de lado, literalmente, né? Além da caixa nova, a única coisa que a atualização trouxe foram algumas mudanças no mapa Insertion, né? Algumas melhorias. Mas é um mapa que ninguém joga. É esse mapa aqui, ó. E a mudança nas medalhas que eu já mostrei pra vocês. Esperamos mais atualizações em breve. E com bastante like eu gravo mais um vídeo. Próxima vez abrindo 100 caixas. Tamo junto, valeu. Eu vou ficando por aqui até o próximo vídeo. Falou.